Noto que a brilheira Eduard pordonei a completa assistência de negociação a fé de transação internacional. Le mouvement de marchandises à travers les frontières brésiliennes est régi por des lois et règlements avec le gouvernement brésilien. Le gouvernement brésilien contrôle sur l'opération de commerce externe à travers un système informatique intégré connu pour sa sigle, Siscomex, introduit en 1993 pour l'exportation et le rapport dû pour incurrir l'importation. Siscomex é administrado pela Secretaria de Comércio Externo, Secretaria da Receita Federal e da Banco Central do Brasil. O serviço aduaneiro resta sob a jurisdição do Secretariado e da Receita Federal. Siscomex centraliza o fluxo de informação e todos os organismos de governo e banqueiro concernidos em importação e exportação. Desanalisei online uma operação de importação sob registro do sistema em visão a reduzir o número de documentos exigidos e acelerar o processo. Solemano, os importadores e os representantes em registro ou registro de exportação e importação por la fé acesso a Siscomex. Todas as merchandises que entram no Brasil são assujeitadas ao novo imposto de importação, são inspectadas por la douane em lei Lo de Dutre. La registrement de declaração de importação para o importador ou seu representante legal iniciar o processo de importação. La de droit contenir o nome completo e l'adresse de importador e de exportador. Descrição de bien avec leur numéro de classificação do produto. Le prix unitaire e le valor total por produit e origem de importador. Pour la plupart, les biens importés sont pavés sont de licence d'importation et sont assujettis à ce licenciement automatique au système. Documentation complète et correcte et rapide libération pour la douane délai de 10 jours ouvrables, à partir de la date de registrement de la DIA.